estou impressionado. Como é que vocês conseguiram arranjar duas camisas dessas igual? Foi difícil. Deve ter dado uma trabalheira, louco. Mas te digo o seguinte, e essa camisa aconteceu o seguinte, a gente só queria azul e branco. Sim. Achei essa, fizemos essa. E agora que eu não acho outra igual, vai acabar. Parou. O que é barulho esse? Suspeito que é eu que eu vi ela. É você mesmo? Eu acho que desconfio que é. Eu pensei que era um maluco que estava tocando aqui. Vamos lá. É o maluco. Disparou. Quem é que está tocando? É o maluco de casa. Daqui, não era de lá. Maluco de casa. Então, desculpa. Então, você queria azul e branco? É, e aí conseguimos fazer as duas e não acha mais. Aliás, algum dono de loja, por favor, que tivesse a camisa, dá uma ligadinha. Vocês conseguiram o pano e aí mandaram fazer a camisa ou encontraram a camisa? É, mas na época, não, o troco estava tão curto, nós compramos só para duas. O trem consertou, mas não acha mais o pano. Quanto tempo já tem essa camisa? Sei lá, um ano e sei quanto tempo. Tem bastante tempo. De outro, também. De vez em quando tem que lavar. É, lava, mas ela só trabalha também na viola. E como o caipira, normalmente, a mulherada não cheira de perto, não tem tanto problema, né? É verdade. É. Olha só, então quem tiver esse pano, por favor, um take aqui do pano. É, capricha aí. Um close do pano. Quem encontrar esse pano, ele é um pano azul... Azul burro quando foge, aquele azul meio... Ele era um azul mais assim, fino. Ele era um azul mais forte do que isso, mas ele foi enfraquecendo, foi dando anemia e tal, ele deu uma desgraciada. Foi se assentando. É, mas... Vocês são de Minas? De Minas. Além de músico, tem outra profissão? Bom, a gente... Eu venho dando murro na outra profissão, sim. Manda ele parar com aquele negócio. É, eu esqueço. Eu quebro esse violão dele. Fala. Você... Bom, eu ainda trabalho na Câmara dos Deputados. Como o quê? Segurança. Você é segurança da Câmara dos Deputados em Brasília? Há muitos anos. E no gabinete de alguém ou é geral? Não, é no geral. Portaria, por ali, serviço. E anda com aquelas coisas? Alô? Alô, sim? Aqui é colar. Eu tô deixando aqui luz mais jovens agora, né? Porque estão querendo mostrar serviço e a gente. Vou chegando lá pro lado. Ele andava com aquilo, alô? Ele parou com aquilo, então continuou. Sem aquilo. Pegou a mania. Você tinha outra profissão também, não? Eu não. Não? Depois nós resolvemos tocar viola, aí eu cismei, bom. Ou sou violeiro ou não sou. Mas antes? Antes sim, a gente fazia tanta coisa nesse mundo. A gente era da roça. Depois eu... Vocês são parentes? São irmãos. Ah, são irmãos? É. Maravilha, não parece nada um com o outro. Mas é porque ele é que foi irmão. Ah, você não é irmão dele, ele é que é seu irmão. Eu já tava, ele chegou depois, né? Já pegou o bonde andando. É, justamente. Olha só, quantos CDs vocês já gravaram? O CD é o primeiro. É o primeiro. É, nós fizemos há muitos anos aí, 5 LPs. Uhum. Ficamos quase 14 anos parados. Mas eu queria saber por quê, olha só. Zé Mulato e Cassiano, Meu Céu. Olha aqui. É. Vou mostrar aqui o Meu Céu do Zé Mulato e Cassiano. Por que que ficaram parados tanto tempo? Você foi ser segurança? Não, por isso não. Eu sempre fui violeiro. Segurança era o jeito de rechear as latas no fim do mês, aquela coisa. Mas violeiro eu sempre fui. Segurança dá mais do que violeiro? Não, conforme. Tipo, agora a coisa tá consertando pro lado da viola. Mas antes, eu te contar, até para comprar uma viola dava trabalho. Então, você sabe que a música sertaneja, raiz, andou um tempo... deixado um pouco de lado. Como sempre, o brasileiro é muito... vai assim pela... pela moda? É. E então a gente... Mas eu sempre pensei o seguinte, se a gente deixar a raiz enfraquecer e não cuidar... A árvore vai abaixo. Vai sair lá no fruto, vai começar a dar fruto azedo, rachado e tal. Então, nós sempre ficamos aqui segurando. Até que, enfim, apareceu a oportunidade, fizemos esse CD. E esse tempo parado... Foi parado totalmente fazendo show? Ah, só de gravar? Só de gravar. Fazendo show? Sempre cantamos, viajamos. Como é engraçado, porque eu acho que é a primeira vez que eu vejo uma dupla caipira com um violão elétrico. É aquele negócio, a viola precisa falar um pouquinho mais alto. E a gente já está jogando em desvantagem, porque a gente só com esses dois instrumentinhos, os meninos músicos aí sabem disso, hoje é quase que lutar de canivete contra metralhadora. O povo tá indo, o artista nem fala pouca coisa, o resto é só instrumento. É só o sonzão. Então isso aqui é só pra aumentar um pouquinho o barulho da danada. Mas como é que é a música, por exemplo, O Homem e as Espingardas? O Homem e a Espingarda é um caso muito sério. Eu até nem quero que o Bira preste muita atenção, porque ele vai querer chorar. Essa música aí tem um verso lá, que diz... fala do camarada começa atirando muito bem, espingardinha nova, atira em qualquer coisa que passa voando.
Depois de certa época, vai começando a ficar mais cuidadoso, não desperdiça munição. Tô sentindo que é uma certa metáfora nisso aí, né? É, mas é muito certo. Simbolismo. É uma oração, é. Como é que é? Canta um trechinho pra gente ver. Ah, vou cantar um pedacinho e falo. Não um é pedaço. O que vocês vão cantar no final, não, né? Porque não. Eu quero repetir. Poderia ser também. Isso aqui é um batuque. Trem bem mineiro. Meu batuque é irmão do samba. Só um pedacinho. Agora eu posso mesmo, né? Pô, agora agora, é hora, agora ele não. Agora ele não toca. Tô nem pra tocar, hein? Agora não vai. Vamos lá. Pessoal, vou dizer pra vocês agora a pura filosofia do Cerrado. É, e quem achar que estamos errado, que atira o primeiro tomate. Analisando direito, nossa vida é uma piada. Só quem não tem bom humor não acha a vida engraçada. Por eu ter cabeça fria, não anda fazendo nada. Eu fiz a comparação do homem com a espingarda. Dos 20 até os 30, nossa vida é muito boa. A espingarda anda armada e o atirador caçoa. Surtimento tá sobrando, muitas vezes atira à toa. É só triscar no gatilho que a língua de fuga voa. Ei, mas tem boa espingardinha nova, né? É bom demais, nesse tempo você atira, tem morcego que passa voando. Outra hora você nem vê o ar e atira assim mesmo. É verdade. Dos 30 até os 40, pode prestar atenção. O atirador tem cuidado, arma é de estimação. Não atira em qualquer bicho, nem joga chumbo no chão. Só atira em caça boa, pra não perder munição. É com o caboclo estrangeiro, não desperdiça chumbo. Só atira em bicho que presta, tem do lombão bonito, é, mesmo. É, e a bola vai ficando cara, nem espingarda fraca, e vai querer na mola. Dos 40 aos 60, arma tem que ser tratada. Atira uma vez ou outra, se for bem lubrificada. Por cada tiro ela passa um tempão de pendurada. Dá um tiro e faia 10, a mola tá relaxada. Aí é uma dificuldade. Não, acabou que atira, o tiro não sai, puxa de novo, tem lenta. Aí uma hora apruma uma espingarda e fala, agora eu mato mesmo. O arco cascou fora e ele fica na mão com a espingarda. Nossa. Mas dos 60 em diante, dando gozar e pro mato, a arma não atira mais. E se atirar é voado. Espingarda enferrujada, só aponta pro sapato. Virou peça de museu, esse mundo é mesmo ingrato. Oi, tá atira espingarda. Não, espingarda de velho só serve pra matar a cobra. Só atira no tanto chão. É, só, e não tem botina que aguenta. Depois dessa triste fase, só piora todo dia. Olha a arma tem na parede, só ferrugem marizia. Quem deu tiro e matou onça, já nem assusta com tia. Nunca mais irá caçar lá no capão da forquilha. Cassiano.